Mas antes disso, queria dizer-vos que a Junta de Freguesia dos Arrives fez todas as diligências para que hoje estivesse cá a Maria Clara. A Maria Clara, como sabem, é uma jovem poetisa improvisadora de Ilha Terceira que tem, há 2 anos a esta parte, juntado multidões, quer na Terceira, em São Miguel, nas outras Ilhas dos Açores e em todo o Norte da América. Contudo, e depois das diligências feitas na pessoa do Presidente da Junta de Freguesia, eu próprio também liguei a ela, acontece que hoje é o primeiro dia de aulas, que ela não poderia faltar de maneira nenhuma, e também hoje a Maria Clara está de aniversário, faz 15 anos e quer estar com a família. Mas vamos todos dar uma salva de palmas pelos anos da Maria Clara. E agora sim, vamos às cantigas ao desafio. Desta feita, à viola regional, à viola da terra, dos dois corações de São Miguel, o nosso muito amigo Renato Cordeiro. Ao violão, aquele que é já o mestre nos bordões. Minhas senhoras e meus senhores, Jorge Costa. E para o penúltimo desafio da tarde, porque ainda vai haver mais um desafio, vamos ter aqui dois cantadores miguelenses. Um cantador residente em São Miguel e um quase residente em São Miguel, porque agora também passa muito tempo aqui nesta linda e fresca ilha de São Miguel. Minhas senhoras e meus senhores, eu passaria a chamar João Luís Mariano. E o quase residente em São Miguel, porque já passa cá muito tempo, aquele que é, entre aspas, o monstro das cantigas ao desafio. José Borges. Toda a gente, o
que para me desejo conheço da mesma qualidade. Não tenho pensar diferente, saúde e felicidade é desejo a toda a gente. Mas há tanta gente diferente, não se importa com toda a gente, só toma conta de si. A gente presta atenção, meu ilustre cantador, que tem falta de pão, mas tem fartura de amor. Ao que sente falta de pão, meus senhores, dizer-vos é de ver nosso dar a mão. Foi assim que Jesus ensinou. Mas o pão mais necessário vocês pensem nisto com calma, é o que está no sacrário para alimentar nossa alma. Nós pagamos boa massa pelo que da padaria vier. O sacrário é de graça, mas há gente que o não quer. O que se aprende na doutrina, que por este mundo se expande, que uma hóstia tão pequenina com um mistério tão grande. Essa hóstia que foi tirada do grão que a terra produz, mas que depois de consagrada é o corpo de Jesus. Tu disseste, este bem cá, se das mesmas opiniões, é por isso que Jesus está dentro em nossos corações. Ele está em qualquer lugar, 24 horas por dia, para quem o for buscar a sagrada Eucaristia. Nesse caminho vamos, onde já passará
nossos avós, mas na hora que pecamos, Deus não está ao pé de nós. Oh, João, levanta a voz, está sempre presente aquele, ele está ao pé de nós. A gente é que esquece dele. Aceitas tuas propostas, não vou corrigir tuas frases, mas olha que ele vira as costas a cada pecado que fazes. Eu não gosto das tuas respostas, no momento em que cantamos, ele não nos vira as costas, somos nós que a viramos. Oh, José, presta atenção, damos mais luz a este cenário, explica-me a razão que este falando do contrário. É porque Jesus é aquele que anda sempre por aí, basta tu chamares por ele, ele está ao pé de ti. Vou chamar por ele agora, verás a resposta depois, e quem sabe se ele agora está no meio da gente os dois. Não deixes para depois, pois Jesus está presente, está no meio da gente os dois e está com toda a gente. E se são os teus ideais, respeito o que disseste aqui, mas como tu pegas mais e está mais perto de ti. Oh, João, tu vais me dizer em frente de mães, filhos e pais, como é que podes saber que sou eu que pego mais? A gente os dois aqui cantando para este povo amigo, até podes estar pecando agora a cantar comigo. Não sigas caminhos errados a respeito dos pecados meus. Tu não conheces os meus pecados, como eu não conheço os teus. Não conheces, tem cuidado, medita um só segundo, é porque se não fosse o pecado, Deus não tinha vindo ao mundo. Oh, João.
junto aos pecados meus. Dizias, pensar bem, só são conhecidos por Deus, não os conhece mais ninguém. Não estejam preocupados quando te confessas ao Padre. Não contas os teus pecados. Peca Maria, peca José. Lá como é que peco mais que hoje o José, os pecados meus avilos não te convém, porque confesso meu adeus e no mundo é mais ninguém. Confesso os teus pecados para aí, mas confessa com muita atenção, pois toma conta de ti e deixa os outros da mão. Tome conta de mim aqui, perante esta sociedade, e tomar conta de ti, em uma obra de caridade. Tome conta de ti, nunca tenhas de pensar no e nunca digas a ninguém que eu peco mais do que tu. Pecas mais até ao fim, como agora cantando. Sou dizer que gostas de mim, José, já aí estás pecando. Essa agora é que é boa, mais uma vez enganado, os tarde. Mas sua, mas os não é pecado. José, tu não estás mentindo a quem está ao nosso redor, dizer que gosta fingindo é o pecado maior. Deita sentido, canta firme de outra maneira, não queiras chamar fingido a quem tens à tua beira. Oh José, tenho-te afeto e carinho até ao fim. Foste o canto mais coeto que cantasse ao pé de mim.
mas te trocaste o sentido. Já me chamaste mais pecador e agora chamas-me fingido. Oh, José, mas por favor, olha para quem nos está olhando. Chamei-te mais pecador, mas era apenas brincando. E chamaste para mares o enredo, porque não pensaste bem, e não sirvo de brinquedo, nem para ti, nem para ninguém. Gosto da tua melodia, que não passas de brinquedo para eu brincar de noite e dia. Eu vou-te revelar um segredo para te deixar à vontade. Vai arranjar um brinquedo que seja da tua idade. Oh, meu Deus, que confusão! Respeito o dom que Deus te deu. Oh, José, presta atenção, és mais novo do que eu. É porque tu nasceste mais cedo, filho de umas armas velhas, mas eu não sirvo de brinquedo aos cantandos das capelas. Eu não vinho para te atacar, sei que não te dá moleste. Eu vinho foi para brincar os brinquedos de Nordeste. Mas que não vais levar castigo, porque és um dos bons fregueses. Mas antes de brincares comigo, hás de pensar duas vezes. Quero que me admires no que estou falando aqui, que antes de ao palco subires pensei três vezes em ti. Eu conto é de outra maneira, a minha ideia não se atrasa, que se fosse para a brincadeira eu tinha ficado em casa. Conheço a tua carreira, a cantar és um mistério. Sei cantar da brincadeira, mas é tão bem canto sério. Eu sei que tu estás preparado, pois é mesmo assim, João,
também tens o homem ao teu lado para a tua disposição. O meu pensar não é diferente, sabes bem ele qual é. É para mostrar a esta gente a sabedoria do José. Que queres que eu mostre o meu valor? Mas eu vou-te dizer, João, que eu não passo de cantador da forma que os outros são. José, mas há tanto cantador que tento outro esmagar. O que interessa é saber pôr as coisas no seu lugar. Eu não procuro esmagar, só mostro o dom que Deus me deu. Deixe-me livre de ocupar o lugar que não é meu. Do teu afeto e carinho nas tuas frases bem rimadas, que as uvas para darem bom vinho têm que ser esmagadas. Faz-me afeto, dás-me carinho, eu até fico com medo, porque ainda o caminho não passava do brinquedo. Que qualquer mano cobiça, é que não há missa sem vinho, mas há tanto vinho sem missa. Eu vou-te revelar o segredo. Tenhas medo, o que dissestes, entendi, é que o José é de brinquedo pesado demais para ti. Falar nele é importante, resposta sem demora. Com o teu cantar brilhante, o mesmo que este povo adora. Mas eu tenho força bastante para brincar a qualquer hora. Já não
baterias e vade para brincadeiras. O meu pensar não é diferente, meu cantar não te faz afronta. Sei que és inteligente, com a resposta sempre pronta. Eu gosto de toda a gente, estás metido na mesma conta. Eu gosto das tuas lembranças, afirmar não é tolice. Avanço quando tu avanças, respondes ao que eu já te disse. Duas vezes somos crianças, estás na segunda meninice. Eu brinquei e tu aceitas para alegrar esta gente. Tuas cantigas foram bem feitas, fez roubar a minha mente. E deito onde tu te deitas, só que a cama é diferente. Eu nutro por ti simpatias e vou-te a mão apertando. São assim as cantorias. Eu não te estou criticando. Brincaste porque sabias com quem é que estavas brincando. Unimos as mãos com amor, dez dedos contados no fim. Nenhum outro tem rancor. Oh José, olha para mim, tu sabes que eras cantador. É que eu cantei assim. Antes de eu me ir embora, não te vou deitar em sarilhos. Vou pedir a Nossa Senhora, que é a mãe de maiores joelhos, para ela trazer melhora à que é a mãe dos teus filhos. Toda a gente compreenda, homens, raparigas e rapazes, e do mal se defenda, do que eu faço, do que tu fazes, neste momento atenda ao pedido que fazes. Se a minha
melhor um dia. Estivesse quase morrendo, eu digo nesta cantoria. Fazia aquilo que estás fazendo. Não sei, isto é mesmo do fundo. Sem ter métrica e tabela, mas não há outra mulher no mundo que me faça o lugar dela. Ela é o cofre dos teus amores. Do princípio a até ao fim, através de tantas dores, se encontra sofrendo assim. Ela é a mãe das flores que tu tens no teu jardim. Sempre amor sem fim. Já foi uma rosa bela, tem uma doença ruim que eu tenho que atender com cautela. Ela já trato de mim, eu agora trato dela. Outrora ela foi donzela, tanto amada, tanto querida, já não tem saúde aquela. Ao lar já não dá guarida, mas juraste-te vir a ela até onde és toda a vida. Já foi linda, já foi bela, como lindo é o sol posto, até já é chamei donzela, porque me ama assim gosto. Agora olho para ela, só lhe vejo dar-lhe mais gosto. Oh, cantar está se acabando. Canta o fado que tem. Eu vejo lábios murmurando, ninguém. Oh, João, tu estás chorando e fazes bicho chorar também.
sempre para de chorar e dar-me forças à tua beira. O povo não vai censurar minha palavra verdadeira. Hoje sempre te abraçar e até de outra que desqueira. Muito obrigado. Samarcaio, Samarcaio, deu a costa.